Aqui, ó, vamos fazer uma pescaria aqui nesse poço aqui, ó. As pescariazinhas aqui de rede. Aqui, ó. Uma redinha que eu improvisei. Essa aqui, ó, redinha que eu improvisei, ó. Vou fazer uma pescariazinha aqui. Vou entrar para começar a pescar. Tá liso, viu? Tá muito liso aqui, velho. Ainda bem que apartou aqui, ó. Aí eu vou dar uma olhada aqui nesse poço aqui, o poço ali em cima, pra ver se sai alguma coisa. Se sair, já peço o pessoal já vieram aqui. Caramba, André, tem um buraco aqui, Sandré. Aqui, ó. Olha, que sabão. Olha. Olha, isso.
é brincadeira, não? Eu gostei disso, André. E agora, hein, olha? E a roupa como é, tá? Tá liso, André. E agora? Sair daqui, hein? Olha. Olha aqui assim, olha. Aqui é a bacia, André. Tá mexendo, ó. E aí, André? Vai ficar ali, André? Deslizando de novo, vai. Deslizando de novo, André. Caralho! E agora aqui. Olha, tá liso, olha. Olha. Ah, tá. André. Gente, a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.